A todos e todas, bem-vindos a esta sessão livre, cujo tema geral é América Latina em diálogo, metodologias, questões, desafios e pesquisas recentes. Não há ninguém a menos, nesse momento, não há ninguém a menos de 2 metros de distância de mim, mas essa máscara aqui é para lembrar a todos do momento difícil em que nós estamos, que é difícil de todos os pontos de vista, difícil em termos do desastre sanitário e político que estamos vivendo, mas também para lembrar da dificuldade que essa condição colocou para os organizadores desse evento, como integrante da direção da parte anterior. Que veio até dezembro, acompanhei muito de perto todo o esforço do Ricardo Trevisan, de toda a equipe da UNB, que teve que, ao longo do processo de preparação, migrar da ideia de um encontro presencial, como sempre fizemos, para uma ideia de um encontro híbrido e, finalmente, a ideia de um grande evento nacional realizado de forma totalmente digital, o que obviamente coloca uma série de desafios, de dificuldades técnicas, e eu coloco isso logo ao início para registrar aqui os agradecimentos que toda a área de arquitetura e urbanismo do país deve à equipe organizadora por esse enorme esforço. Nós, na verdade, qualquer pessoa hoje habituada ao debate em história, em termos gerais, ou história da arquitetura e do urbanismo, não tem mais nenhuma dificuldade, já se tornou praticamente um truísmo dizer que a história é algo que se reescreve continuamente. A história não é um registro objetivo, verdadeiro, de fatos do passado, mas um processo de contínua reavaliação, de contínua reescritura, de contínua redefinição de narrativas, em função de novas pesquisas, em função de novos documentos encontrados, em função de novas perspectivas teóricas. E se isso vale para qualquer objeto da história, vale muito particularmente para a arquitetura e urbanismo na América Latina. Muito particularmente, neste caso, porque o interesse no âmbito acadêmico brasileiro pelos temas de América Latina é algo que a gente pode identificar na década de 90, provavelmente mais prioritariamente na segunda metade da década de 90. Isso coincide com a expansão da pós-graduação na nossa área no Brasil. E desde então, aqueles que, como eu, acompanharam desde o início o surgimento desse interesse ficam muito felizes em saber que há um número cada vez maior de pesquisadores, de grupos de pesquisa se dedicando a uma questão que é, para nós, absolutamente central: pensar o que é a América Latina, qual o papel do Brasil na América Latina. E qual o papel da arquitetura e do urbanismo e da reflexão sobre elas na construção, no processo de constituição da própria ideia de América Latina, que me parece particularmente interessante. Eu fico muito honrado em coordenar esta mesa, porque ela nos permite fazer um trajeto que vem desde um momento no pós-guerra, segunda metade do século XX, em que, no âmbito da arquitetura e do urbanismo, se começam a estruturar as primeiras e fundamentais narrativas sobre o que seria uma arquitetura latino-americana ou uma arquitetura na América Latina. E, além de fazer essa recuperação e dos pressupostos teóricos que a embasaram dentro e fora da arquitetura, também nos traz esta sessão a possibilidade de
tomar conhecimento de pesquisas mais recentes, sobre produção mais recente de arquitetura, também nos colocando assim, portanto, numa seção que transita entre a história e a crítica, ou a história do presente, para aqueles que preferirem entendê-lo dessa maneira. Então, de fato, bem-vindos a todos. Eu quero dizer da minha satisfação de estar aqui apresentando este conjunto de jovens pesquisadores com trabalhos, mas já com trabalhos extraordinariamente interessantes nesse o âmbito que nos interessa. Nós vamos adotar o seguinte procedimento, considerando que temos um limite fixado de 2 horas, na verdade agora de 1h40, e considerando que é muito importante a participação de todos que estiverem assistindo, na forma de comentários ou perguntas, nós combinamos entre os apresentadores que cada apresentação terá 10 minutos, na verdade com um limite de no máximo 12 para a conclusão. Eu vou avisar cada um dos apresentadores no momento dos 10 minutos, de forma que isso nos permita reservar um tempo significativo para as perguntas, os comentários e um debate final, que é um dos grandes objetivos de um evento como o nosso. As perguntas e comentários podem preferencialmente ser feitos por intermédio do chat. Eu agradeço a Isabela e a Tainara do apoio do evento, que estão aqui para nos auxiliar nessa tarefa. A ordem de apresentações será um pouquinho diferente daquela que aparece no programa do evento, mas entendemos que será mais eficaz dessa forma. Começaremos com a Fabiana Fernandes Paiva dos Santos. Fabiana é graduada arquiteta urbanista pelo Instituto de Arquitetura e Urbanismo de São Carlos e mestre pela FAUSP. Ela nos falará sobre Em Busca da América Latina e Suas Arquiteturas, as exposições do MoMA entre 1955 e 2015. Obrigado, Fabiana. A palavra é sua. Obrigada, Carlos. Bom dia. Então, na verdade, como o Carlos falou, eu vou apresentar a minha dissertação de mestrado, que foi defendida em junho de 2019, orientada pela professora Ana Castro, né, junto ao programa de pós-graduação da FAUSP. O trabalho, ele procurou discutir a ideia de América Latina como uma construção cultural constituída no âmago de um amplo debate geopolítico, histórico, econômico, da teoria social e da problematização do desenvolvimento. Ela teve como objetivo analisar tal noção e investigar os diferentes mecanismos e contextos pelos quais essa unidade continental é criada através da arquitetura. A pesquisa foi realizada a partir da análise de 2 exposições promovidas pelo Museu de Arte Moderna de Nova York, o MoMA, sobre a produção arquitetônica no subcontinente. Então, a exposição de 1955, Latin American Architecture Since 1945, e a exposição promovida em 2015, que é Latin American in Construction. A questão central do trabalho foi procurar entender por que nesses 2 momentos a categoria América Latina foi mobilizada dentro e fora do âmbito da arquitetura e qual o papel que tal noção assume no contexto político-econômico em cada uma dessas ocasiões, que marcam ainda 2 períodos nos quais o termo ganha proeminência no cenário político. Então, essas exposições marcam 2 momentos de grande interesse internacional pela arquitetura e pelo urbanismo produzidos na América Latina. Com intervalo de 60 anos entre um e outro, a noção de América Latina, que sustenta as escolhas expositivas de ambas as mostras, é fundamental, apesar de, evidentemente, não ser unívoca.
Os objetos de estudo permitiram discutir a noção de América Latina construída pela seleção de obras de arquitetura e ainda pelas discussões, hipóteses levantadas e temas abordados em cada exposição, tendo-se os Estados Unidos como contraponto fundamental dessa elaboração. Então, o caminho de leitura partiu das chaves de interpretação oferecidas por Roger Chatier e Pierre Bourdieu. Em outras palavras, né, eu olhei para essas exposições e para as publicações como objetos próprios do campo disciplinar da arquitetura, como produção material em si e como instrumentos de construção e difusão de narrativas historiográficas, e ainda de consagração de obras e personagens expoentes. Portanto, é dentro desse universo de questões que o termo e seus possíveis significados foram explorados, buscando explicitar dois pontos. O primeiro, que é a disputa, em várias camadas e ao longo do tempo, em torno do conceito de América Latina, que passaria a encarnar muitas formas, sendo multiplicada e construída como legítima, estratégica e funcional para distintos projetos. E, segundo ponto, o fato de esse termo ser forjado a partir de projetos simultâneos e entrelaçados de caráter endógeno e exógeno, que de maneira dialética vão sendo produzidos por numerosos atores sociais e diversas práticas culturais. Então, aí, para a compreensão desses dois objetos de pesquisa, procurou-se estabelecer instrumentos de análise que permitissem novos olhares para tais objetos. Então, aí a dissertação ela foi estruturada em três capítulos. O primeiro capítulo, América Latina, Invenção e Construção, analisa a categoria América Latina em um contexto mais amplo, buscando entender como tal ideia vai sendo tecida no plano das ideias e também e das significações, e também no plano econômico das relações diplomáticas com os Estados Unidos, local onde foram produzidos objetos da pesquisa. Nossa atenção se concentrou, sobretudo, no segundo pós-guerra, período em qual o termo se naturaliza e que também vão sendo tecidas relações entre os países da região, nas mais variadas esferas, com o intuito de debater e compartilhar alternativas e soluções para enfrentamento dos problemas em comum. A mobilização da ideia de América Latina no campo da arquitetura, na exposição organizada pelo MoMA, em 1955, o primeiro objeto dessa pesquisa, acontecem nesse contexto e se dão intimamente relacionada a ele, sendo possível estender tal entendimento para a pujante produção arquitetônica reunida pela exposição promovida em 2015, segundo objeto da pesquisa. O segundo capítulo, Arquiteturas em Exposição, Narrativas em Construção, apresenta de maneira detalhada os objetos da pesquisa, o método de aproximação e abordagem de dois objetos, dos dois objetos representou um desafio, uma vez que foram produzidos em circunstâncias históricas e institucionais bastante distintas. Né? Outro desafio foi a quantidade de obras arquitetônicas apresentadas em cada exposição, inseridas em contextos diferentes e ainda produzidas sobre condições complexas, assimétricas e particulares. Né? Algo que também se materializa na rede de experts, mobilizada na produção das exposições em si. Então, procurou-se construir um percurso analítico análogo, na medida do possível, para os dois objetos, sem perder de vista a questão que orienta o trabalho. É a noção de América Latina construída, ou as noções, né, nesses dois momentos precisos. Terceiro capítulo, América Latina, Arquitetura e Cidade, buscou compreender essas duas exposições e as respectivas publicações conjuntamente, de modo a construir chaves de leitura que possibilitassem identificar as possíveis continuidades e rupturas entre elas. Então, à luz dos dois capítulos anteriores, procurou-se entender de que forma a ideia de América Latina foi sendo construída no campo disciplinar da arquitetura e das artes. Então, quais seus significados e quais subsídios que tal construção pode trazer contemporaneamente para a agenda própria da historiografia e para a produção da arquitetura e do urbanismo na região. Então, foi possível identificar que a visão consolidada, sobretudo no século 20, que toma a América Latina como conjunto a partir da sua realidade caótica e problemática, parece ainda pulsar no século 21. Pode-se considerar que grande parte dessa produção arquitetônica do passado recente, mas mesmo a contemporânea, se destaca em contraste a essa realidade desordenada e precária, ou em movimento distinto, essa mesma realidade é tomada mais uma vez como modelo,
ou portadora de respostas para novas formas de atuação do campo disciplinar. Então, assim, a partir dos objetos de pesquisa, procurou-se demonstrar que a produção arquitetônica da região chama a atenção das instâncias consagradoras internacionais nesses dois momentos, em um complexo processo imbricado ao campo político-econômico. E, conforme o historiador Raymond Williams, o estudo das inter-relações entre arte e sociedade revelaria uma série de ambiguidades e a própria heterogeneidade desse processo, e, portanto, não deveria ser tomada necessariamente através da suposta centralidade de uma área em relação às demais. Procurando resgatar uma visão de totalidade, o papel da cultura em um momento que assumia crescente importância política, Williams chama atenção para a materialidade da produção cultural, composta por processos físicos de comunicação e reprodução. Assim, para Williams, a atividade cultural possuiria a capacidade de promover transformações na estrutura da sociedade como um todo. No entanto, vale ressaltar que, apesar dessas estruturas, ou as distintas dimensões da vida social constituírem parte de uma totalidade, tal fato não significa que sejam equivalentes. Sob o modo de produção capitalista, a totalidade social é, sim, antes de tudo, uma rede de acordos políticos e econômicos, e a cultura, como atividade transformadora para atingir seus resultados, precisa partir do reconhecimento dessa realidade. Em outras palavras, se o trabalho parte da ideia de América Latina como uma construção cultural, procurou-se analisar a dimensão política dessa construção e demonstrar que tal conceito é forjado numa relação centro-periferia. Portanto, o estudo em qualquer campo de conhecimento, incluindo o campo da arquitetura e do urbanismo, precisa, a partir do reconhecimento dessa condição inerente constitutiva de tudo que carrega consigo a etiqueta América Latina. Essa categoria, longe de ser neutra ou pacífica, é forjada a partir de disputas e tensões, nas quais a alteridade com os Estados Unidos ou a América, entre aspas, é parte constitutiva. É nesse sentido, os objetos da pesquisa assumem posição privilegiada para a compreensão dessa condição. A partir do segundo pós-guerra, o termo atingiria grande alcance, tomado quase como sinônimo de uma região problemática. Né? A América Latina, entendida como um conjunto a partir de seus problemas comuns, passaria a dar ensejo à busca de soluções que pudessem ser compartilhadas no enfrentamento de problemas e desafios advindos, sobretudo do rápido processo de urbanização por que passavam as suas cidades. A cidade passaria a ser vista como motor da modernização e a América Latina como região privilegiada para mudança e comprovação da hipótese modernizadora ou desenvolvimentista. Assim, a cidade latino-americana, e aqui eu estou usando a categoria proposta por Adrian Gorelick, se converteu na figura da teoria social e tensão operativa desse projeto, com os quais estiveram envolvidos não somente sociólogos, antropólogos, planificadores e arquitetos, mas uma infinidade de agentes de todos os campos de conhecimento: engenheiros, médicos, intelectuais, educadores, músicos, artistas, críticos e historiadores. Esse ideário extravasa o campo da arquitetura e, do meu ponto de vista, revela-se na narrativa do historiador Henry Russell Hitchcock para a exposição de 1955, que é construída imersa nesse ideário, uma vez que, embora de maneira sutil e velada, os parâmetros de Hitchcock, calcados estritamente em aspectos formais, se mostram insuficientes para dar conta da variedade e da pluralidade dessa produção. Sobretudo a partir da década de 1960, uma variedade de correntes teóricas e políticas começaria a propor uma revisão dos valores da cidade da modernização. Então, longe de funcionar como demonstração dessa teoria, a América Latina, encarnada na figura da cidade latino-americana, constitui um marco teórico, uma vez que forçaria a revisão de fundamentos e parâmetros até então vigentes, gerando novas hipóteses e paradigmas. Movimento que também aconteceu no campo da arquitetura. Então, é essa a produção arquitetônica abarcada pela exposição de 2015, né, que recorta desde 1955 até 1980.
Então, quando a América Latina deixa de ser apenas um campo de experimentação empírica de propostas de países, dos países centrais e passa ela mesma a produzir teorias, seja pelos projetos construídos, seja também pela produção cultural e material do campo disciplinar, entendida sobre um amplo aspecto, espectro. Então, os projetos construídos, ilustrações, teorias, livros, todo o material que aparece na segunda exposição. Então, o trabalho procurou mostrar que a cidade latino-americana, como figura fundamental do pensamento social entre as décadas de 1950 e 1970, que é a hipótese de Adrián Gorelick, poderia ser estendida para o campo de arquitetura a partir de processos de construção mais que de invenção. E procurou-se discutir os limites e insuficiências da análise da materialidade da produção cultural arquitetônica apenas como objeto, ou ainda da ideia de América Latina apenas como identidade, suprimindo-se as inter-relações que se estabelecem em outros campos disciplinares, ou mesmo com as estruturas sociais em que se inserem. Nesse sentido, se a ideia de América Latina que costura e conforma os dois objetos da pesquisa, procurou-se mostrar que essa produção arquitetônica só pode ser compreendida em sua totalidade quando relacionada à sua dimensão urbana, que assume duas formas. Estou fechando já. A primeira se refere ao projeto de construção de uma nova sociabilidade urbana, encarnada pelo ideal da cidade moderna ou pela planificação modernizadora, e a segunda é aquela que diz respeito às estruturas materiais a que essa produção está condicionada, sendo que, ao mesmo tempo, no seu enfrentamento com tais estruturas, seja em oposição ou partindo dela, é que foram produzidos novos paradigmas do campo disciplinar, não apenas local, mas internacionalmente. Então, para finalizar, se a América Latina é o outro da América ou o terceiro mundo é o outro no mundo desenvolvido, este é um sistema integrado e interdependente, bem como as favelas, as barreadas, as vilas misérias, Chantown, são o outro do que o historiador argentino Romero chama de sociedade normalizada. E aqui vale questionar se estes são sistemas integrados, como identifica Lierno. E não, então, não se trata de imaginar uma história pautada em torno da alteridade, mas sim articular esses temas em novos termos. E aí, aqui, usando o professor Carlos Martins, que ajuda bastante, contribui de maneira fundamental para as análises que eu construí na dissertação, a arquitetura moderna brasileira. Então, vou retomar. Conforme identifica Carlos Martins para a arquitetura moderna brasileira, e aqui me parece ser possível estender tal entendimento para a arquitetura moderna da América Latina, ela não é periférica, né? E demonstra a marcada separação que a historiografia hegemônica faz, quando não em oposição completa, entre história da arquitetura e história do urbanismo, bem como da história das cidades, ainda que esta seja pretensamente mais abrangente. Essa separação é significativa e leva, abre aspas, a perder a visão urbanística inerente à obra de arquitetura moderna, independente da sua escala, fecha aspas. Então, para esse autor, professor Carlos, e aqui estendo tal entendimento à produção modernista da América Latina, isolar a arquitetura das condições concretas de sua realização, tirar os objetos do contexto dos processos de metropolização pelos quais as cidades da região passavam, é condená-los a uma leitura deformada. Acho que é isso. Obrigado, Fabiana, pela apresentação, pelo rigor no controle do tempo. E nós vamos, então, na sequência, passar ao Michel Rouxaoui do Vale. Michel é graduado e fez mestrado e atualmente é doutorando da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, a FAUSP. E vai nos falar sobre a questão da América Latina a partir de um outro olhar, um olhar da antropologia e um olhar da pedagogia. O seu tema é Darcy Ribeiro, América Latina e um projeto escolar de desenvolvimentismo. Michel, obrigado, a palavra é sua.
Obrigado, Carlos. Obrigado, Fabi, pelo início, pela abertura. Acho que é uma abertura oportuna para o que eu vou apresentar aqui na sequência. Como o Carlos já falou, esse trabalho, intitulado Darcy Ribeiro, América Latina e um projeto escolar do desenvolvimentismo, ele é parte de um projeto maior de pesquisa, né, que eu estou desenvolvendo no nível do doutorado, sobre os Centros Integrados de Educação Pública, os CIEPs, e a Fábrica de Escolas, que são realizações dos governos de Leonel Brizola, no Rio de Janeiro, nos anos 80, com o seu então vice-governador e secretário de Educação, Darcy Ribeiro. E aqui a ideia é abordar algumas temáticas-chave nesse cruzamento de políticas de produção da arquitetura e da educação nos anos 80, um pouco utilizando aí como método essa análise de trajetórias das instituições e as redes de sociabilidade. Próximo. Pode seguir, Fabi, por favor. Então, a gente vai lançar a luz aqui sobre essa aproximação de Ribeiro ao tema da educação, o seu período no exílio e a sua circulação na América Latina, procurando relações entre o trabalho intelectual no período, principalmente nos projetos educacionais desenvolvidos nesses países, e a retomada do projeto de educação integral que ele viria a desenvolver no período da redemocratização. Então, a gente vai fazer essa apresentação em dois blocos, primeiro tratando desses antecedentes e desse percurso de Darcy Ribeiro, né, de antropólogo a educador, e em seguida tratando especificamente do exílio e reconhecendo Darcy Ribeiro como esse reformador de universidades. Pode seguir. O projeto do CIEPS parece ser coerente com algumas dessas questões muito caras a Ribeiro e elaboradas teoricamente por ele no período do exílio. É pertinente também estabelecer algumas relações entre o campo disciplinar da arquitetura e as ideias desenvolvimentistas que consideravam essa possibilidade de transformação mais abrangente, de superação do atraso, a partir da industrialização, de uma construção de uma autonomia tecnológica e, por conta disso mesmo, da educação. O projeto de escolas no Brasil no século XX é inseparável desses processos que estão ocorrendo simultaneamente, exatamente relativos à modernização, urbanização, industrialização, e também à estruturação do Estado, essa organização de instituições e estruturas administrativas modernas, principalmente nos anos 30 aos anos 60. E o debate escolar, que vai tomar corpo no país no momento, ele é muito pautado pelo movimento da Escola Nova e que é encabeçado pela figura de Anísio Teixeira, né, um grande interlocutor e parceiro de Darcy Ribeiro. Anísio, ele vai atuar, encampar essa bandeira da escola integral, pública, laica e gratuita, e trabalhar na gestão de educação em nível estadual e federal, nos debates com o legislativo e também desenvolvendo o projeto modelar da Escola Parque para Salvador, dentro do seu plano moderno de urbanização. A atuação de Ribeiro, portanto, no campo da educação está ligada à figura de Anísio, né? Tá intimamente ligada a ele, e a formação profissional e acadêmica no seu campo. Então, a aproximação desses intelectuais se dá nesse período dos anos 50, como Ribeiro dizia, no meio da tempestade, na voragem da maior guerra ideológica que o Brasil viveu até aquele momento. E vai também acontecer justamente nesse movimento de Darcy Ribeiro, saindo do campo estrito da antropologia, em que ele se formara nos anos 40, em 46, realizando trabalhos de campo como etnógrafo, e vai paulatinamente seguindo para uma atuação na estruturação, na institucionalização da própria disciplina, na criação do primeiro curso de pós-graduação em antropologia, na criação do Museu do Índio, entre outras realizações. Nesse percurso, ele vai ganhar espaço político, né, sendo chamado por Anísio para trabalhar no Instituto Nacional de Estudos Pedagógicos, no INEP, justamente coordenando pesquisas de ciências sociais que vão ter o intuito de fundamentar a pesquisa, a elaboração de programas de ensino, de educação, a partir de um diagnóstico
mais preciso da realidade, dessa realidade de transformação, de urbanização, a partir dos estudos de comunidades tradicionais dentro desse processo maior de modernização da sociedade brasileira como um todo. Então, Ribeiro vai se tornar assessor da educação de Juscelino Kubitschek e vai, nesse quadro da criação da nova capital, ele vai propor, dentro de Brasília, a criação de uma universidade. Para isso, ele vai acionar a cúpula de intelectuais, de cientistas da época, pela SBPC, e vai propor, então, um debate de crítica ao modelo existente de universidade e um modelo novo, né, fruto desse projeto coletivo, para a nova universidade da nova capital, que já nasce, então, comprometida com essa vida urbana, com o desenvolvimento nacional e com o planejamento público. Brasília surge, então, como esse lugar de aprofundamento de ideias, seja a ideia do projeto escolar, por exemplo, né, como o da Escola Parque, que nasce em Salvador, mas que vai ser implementado, enfim, parcialmente, digamos, na capital, mas de confluência de projetos e dessa interdisciplinaridade na conformação de redes de sociabilidade, em que essas figuras, como Anísio, Darcy Ribeiro, Oscar Niemeyer, João Figueiras Lima, entre outros que aqui nos interessam, vão se encontrar e aprofundar. Então, a gente tem esse horizonte de desenvolvimento tecnológico, né? Essa universidade em que Darcy propõe não só essa estrutura nova, mas uma espécie de política científica para ela, em que essas questões nacionais, esses desafios para o desenvolvimento são colocados como um programa dessas faculdades. Então, no caso da arquitetura, justamente através da espacialização desse programa e da constituição da faculdade, cujo diretor era Oscar Niemeyer, contava com o Lelé na coordenação da pós-graduação, aliás, a primeira pós-graduação em arquitetura e urbanismo no país, e o Centro de Planejamento da Universidade, construíram essa ideia de fazer dali um centro de referência nacional para a construção, e isso através da pré-fabricação e da coordenação modular. Então, Darcy Ribeiro ele ascende no governo e nas instituições com esse projeto e se torna ministro da Educação, além de reitor da própria UNB, e na sequência ministro da Casa Civil, de João Goulart, trabalhando não só nessa esfera burocrática, mas também ideológica, programando as reformas de base, até ser interrompido pelo golpe, o fatídico golpe de 64. Pode passar. Então, aqui a gente tem esse segundo bloco, que acontece a partir do golpe, no exílio, em que a ideia, então, seria instrumentar a pesquisa com esse esboço de uma análise relacional, reconhecendo aí lugares, sujeitos e dispositivos para abordar essa rede de intelectuais em que Ribeiro se insere. E isso acontece justamente nesse deslocamento em que Ribeiro faz pelo território latino-americano, começando pelo Uruguai, e realizando não só uma produção acadêmica pela uma condensação, pela elaboração teórica a partir das reflexões dos momentos anteriores, mas também exercitando e aplicando aquele modelo de reforma universitária experimentado na UNB. Ele vai ser esse grande reformador de universidades, além de professor de antropologia, e vai circular nesses meios intelectuais de cientistas sociais, de literatos e de economistas também na América Latina, não só na discussão acadêmica da estruturação das universidades, mas também na assessoria de projetos políticos de governos progressistas de esquerda que vão, enfim, estão ainda acontecendo naquele momento, até serem interrompidos por uma sequência de golpes de Estado nos diversos países, alguns dos que ele circula. Então, recuperando aqui uma fala de Ángel Rama sobre esse período do exílio de Darcy na América Hispânica, segundo ele, um livro imaginativo e talentoso como As Américas e a Civilização teria sido impossível sem esses longos anos de exílio que lhe permitissem percorrer e viver por anos em diversos países e zonas do continente. Então, as suas ações sobre essas estruturas de ensino, o terceiro grau, prosseguem nessas experiências,
A gente pode seguir aí rapidamente, passando do Uruguai para Venezuela, depois Chile, Colômbia. Tem essa passagem pela Argélia, convite do próprio Oscar Niemeyer, na criação da Universidade de Argel. E essa produção, essa reflexão contínua sobre esse lugar da América Latina, essa questão da integração, o desafio e o dilema em relação à possibilidade de revolução, né, tendo como esse referencial marcante aí a Revolução Cubana. E pode seguir, Fabi. Né, passando pelo México, e aí essa proposta de uma universidade do terceiro mundo. Podemos seguir. Né, até o seu retorno ao Brasil em 76 e a retomada, digamos assim, de um fio que foi interrompido pela violência do golpe de 64. Então, a gente está visualizando no momento aqui da pesquisa essa imbricação das pesquisas educacionais, desses programas desenvolvidos a partir de um diagnóstico com um processo mais amplo de modernização e urbanização e essas elaborações teóricas no campo educacional e no campo econômico relativos ao ciclo ideológico do desenvolvimentismo. Importante, então, pensar essa produção intelectual de Ribeiro no sentido de construir uma teoria das civilizações a partir da periferia, deslocando o ponto de vista norte-eurocêntrico para interpretar esses processos de formação dos povos americanos e, com isso, orientar um plano de desenvolvimento próprio para esses países latino-americanos. Então, só retomando, então, esses principais pontos aqui da nossa pesquisa no momento, que são esses estudos, essas redes de sociabilidade, as conexões entre teoria e ação, e o contexto do subdesenvolvimento e esse exercício de autonomia intelectual e epistemológica de que Ribeiro vai participar aí, vai ser, né, uma espécie de ponta de lança, visando essa mais larga abrangência temporal e intergeracional do nosso objeto aqui, que a gente pretende recuperar com o projeto do CIEPS. Queria agradecer mais uma vez e deixo aqui aberto para questões no final das próximas apresentações. Muito obrigado. Obrigado, Michel, pela apresentação, também pelo rigoroso esforço de se manter no nosso tempo combinado. E nós passamos, então, agora à apresentação do Eduardo Verri Lopes. Eduardo é graduado e tem mestrado pela Universidade Estadual de Maringá e é atualmente doutorando na nossa FAUSP. Ele é também coautor de um livro sobre arquitetura paraguaia que será lançado, terá seu lançamento também aqui neste nosso evento. E vai nos falar nesse momento sobre as condições de aproximações historiográficas sobre a arquitetura paraguaia. Então, Eduardo, a palavra é sua. Está mudo para mim, Edu. Bom, não sei se... Eu ainda não estou ouvindo, não sei se o problema é comigo. Eu também agora, não. Agora foi. Bem, bom dia, desculpem a falha técnica. Queria agradecer mais uma vez ao professor Carlos por topar coordenar essa mesa, né? E ao Michel, a Fabi, a Sueli e a Ingrid por estabelecerem esse espaço de discussão. O trabalho que eu vou falar agora apresenta parte dos resultados do meu mestrado, que foi defendido em 2016 na Universidade Estadual de Maringá, que se debruçou sobre a produção de um grupo de arquitetos paraguaios que, em paralelo às atividades de projeto e execução de obras nos seus escritórios, são professores no Talheirê da Faculdade de Arquitetura, Desenho e Arte da Universidade Nacional de Assunção.
São eles o Luiz Elg, a Cecília Román, o Javier Corvalan, Solano Benites e a Glória Cabral, Sérgio Fanego, Miguel Duarte, José Cubilha, Sônia Caríssimo com Francisco Tongoli, Sérgio Ruggeri e a Violeta Pérez. A partir da análise de 9 projetos residenciais e de entrevistas colhidas com esses autores, a pesquisa buscou traçar as relações entre a obra construída e o discurso do grupo, marcado pela convergência na maneira de entender e interpretar o lugar onde as obras estão inseridas, seja em suas questões geográficas ou econômicas. É a partir do entendimento da condição de escassez do país, de pouca industrialização, que é estabelecido o método de projeto que aproxima a atuação e produção desses arquitetos, baseado na investigação e experimentação. Assim, a pesquisa buscou compreender esse contexto e traçar os antecedentes dessa produção através do levantamento bibliográfico e de entrevistas com arquitetos e historiadores, identificando algumas relações entre a arquitetura moderna realizada no país e seus momentos políticos e econômicos no decorrer do século XX, relacionados com as disputas geopolíticas entre Brasil e Argentina na região. Até meados do século passado, o Paraguai ainda sofria e, em determinados momentos, jogava com os efeitos da Guerra da Tríplice Aliança, travada contra Brasil, Argentina e Uruguai entre 1864 e 1870, um hecatombe para o país que teve a sua população masculina praticamente dizimada. Após o fim da guerra e até a década de 1930, foram várias as tentativas de implantação de um governo liberal no Paraguai, alinhado com a política externa de Buenos Aires. Os resultados da Guerra do Chaco, travada contra a Bolívia entre 1932 e 1935, reforçaram a aproximação com o governo argentino, o que significou 10 anos de governos liberais até a Guerra Civil no Paraguai de 1947. A influência rio-platense era sentida no campo político, econômico. Buenos Aires era o único porto disponível para as trocas comerciais paraguaias através do rio, e cultural. No campo da arquitetura, os primeiros arquitetos paraguaios formavam-se sobretudo em Montevidéu, de onde foi importado o currículo do primeiro curso de arquitetura do país, na Universidade Nacional de Assunção, em 1957, currículo esse que permaneceu vigente até 1996. A década de 1950, no entanto, representou uma mudança nessa conjuntura devido a 2 acontecimentos significativos. O primeiro foi a aproximação da política externa brasileira com os vizinhos latino-americanos, ocorrida durante os 2 governos do Getúlio Vargas. Já na década de 1940, foram realizadas ações significativas com esse objetivo, como a fundação, por um grupo de brasileiros, da Escola de Humanidades em Assunção, que em 1948 se tornou a Faculdade de Filosofia da Universidade Nacional. A ação tinha o claro objetivo de formar os novos pensadores paraguaios, reconstruindo a imagem que esses teriam do Brasil e dos brasileiros, e ganha um reforço a partir de 1952 com a Missão Cultural Brasileira, que ocupou a nossa embaixada no país. Além da presença de intelectuais, artistas e arquitetos brasileiros, dentre os quais Lívio Abramo e Fernando Geraldo Saturnino de Brito, uma das principais ações da missão foi a construção e implantação do Colégio Experimental Paraguai-Brasil, projeto arquitetônico de autoria do Afonso Eduardo Reed, com paisagismo do Burle Marx, que foi apenas parcialmente concluído e até hoje abriga também a Faculdade de Filosofia. O segundo fator para essa mudança de conjuntura foi a ascensão ao poder em 1954 do general Alfredo Stroessner, do Partido Colorado, Aliança Nacional Republicana, um ditador com um discurso nacionalista que evocava o passado glorioso do país anterior à guerra, mas que ao mesmo tempo se aproveitava da disputa entre o Brasil e a Argentina, utilizando-se do apoio estrangeiro num movimento conhecido como política pendular. Assim, a aproximação com a ditadura brasileira permitiu a construção das conexões viárias entre os países e o escoamento da produção paraguaia através de Paranaguá, eliminando a dependência ao porto de Buenos Aires, marcada especialmente pela construção da Ponte da Amizade e pela fundação de Puerto Presidente Stroessner, atual Ciudad del Este.
A marcha para o oeste de Juscelino encontrava, nesse momento, a marcha para o leste de Stroessner. É desse período também a construção da usina hidrelétrica de Itaipu, iniciada em 74, ano do fim das atividades da missão cultural e finalizada em 1982. Essa proximidade com o Brasil não reduzia o contato com a Argentina. No mesmo ano da conclusão de Itaipu, Stroessner iniciava com a Argentina a construção da usina de Jaciretá, inaugurada somente em 2011. Foi essa costura política que lançou as bases para a assinatura do Tratado de Assunção, em 91, que formalizou a criação do Mercosul. Pode passar, por favor, Fabi. O potencial hidrelétrico das usinas representou também a expansão econômica e política para o Paraguai, até então dominado pelos interesses de uma oligarquia rural, possibilitando o surgimento de uma nova elite enriquecida nesse processo. A produção de energia é responsável hoje por 25% das exportações paraguaias. Além dessa nova injeção de capital, o aporte técnico das construções das barragens propiciou o desenvolvimento e aquecimento da indústria da construção civil no país. Essa conjuntura, somada à condição de sucateamento do ensino vivido na Universidade Nacional em meio à ditadura, possibilitou a fundação do segundo curso de arquitetura no país, junto à Universidade Católica, em 1980. Apoiado pela Igreja, o curso fazia parte da oposição à ditadura, buscando, através do seu grupo de professores, outras referências no ensino de arquitetura diferentes da Universidade Nacional. Procurava-se, assim, uma aproximação com o desenho e o ofício presentes na escola argentina. Muito do programa do curso de arquitetura da Católica foi trazido da Universidade de Córdoba, através de vínculos com professores como Alfonso Corona Martínez e arquitetos argentinos que já atuavam profissionalmente no Paraguai. Ainda como reflexo das discussões correntes no campo disciplinar nessa década de 80, o ensino era também balizado pelas ideias do neorracionalismo italiano e da Escola de Veneza. É nesse caldo cultural do fim dos anos 80 que se formam os arquitetos Solano Benítez, na Universidade Nacional, e Javier Corvalan, na Católica, em 1986. Pode passar, Fabi. Paralelamente, após 35 anos da ditadura do Stroessner, aconteceram no país, na década de 90, as primeiras eleições diretas desde a independência, em 1811. A pesquisa apontou que foi essa conjuntura de abertura política e injeção de capital estrangeiro que criou as bases sociais para uma efervescência cultural presente não só na arquitetura. A partir dos anos 2000, a produção de Benítez e Corvalan ganha reconhecimento dentro e fora do país, com uma série de premiações e exposições internacionais, além de convites para atuarem como professores convidados em universidades estrangeiras, como Harvard e o Instituto de Arquitetura de Veneza. Além da relevância de suas obras, o fato de que os dois arquitetos tenham acumulado, desde recém-formados, as atividades profissional e de ensino, faz com que tenham o papel de agregadores de um grupo multigeracional de estudantes e arquitetos, cujas idades variam dos 20 aos 60 anos. Pode passar, Fabi. Embora as obras arquitetônicas desse grupo heterogêneo possam ter linguagens e resultados plásticos, por vezes muito distintos, explorando o uso principalmente do tijolo, do concreto e, mais recentemente, de construções em terra, o que reúne esse grupo, na minha opinião, é o método de projetar, baseado na investigação e calcado nas condições de produção do país, método que se expande também para as relações de ensino com os estudantes. A continuidade das reflexões a respeito dessa produção levanta os questionamentos. É possível falar em uma identidade nacional paraguaia, essa discussão que impulsionou o movimento moderno em diversos países da América Latina há quase um século? E em que medida esse hacer con lo que hay paraguaio se difere de outras experiências latino-americanas contemporâneas? Obrigado. Obrigado, Eduardo, pela apresentação, pelo trabalho, também pelo controle do tempo. Eu não precisei avisar ninguém dos 10 minutos até agora, estamos ótimos, obrigadíssimo. E vamos passar, então, na sequência para uma aproximação de âmbito mais comparativo,
que é o que nos será oferecido pela Suelen Camerim. O título é Estranha Arquitetura da América Latina, Três Casas de Solano Benítez, Angelo Butti e Smiljan Radic. A Suelen tem graduação, mestrado e é, nesse momento, doutoranda pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Obrigado, Suelen, pela sua contribuição. A palavra é sua. Sim, estão visualizando a tela? Consegui compartilhar? Sim. Estão me ouvindo? Sim. Obrigada, professor Carlos, pela organização da sala e aos colegas pela discussão, principalmente o Eduardo pelo convite, né? A Fabi pela organização, pela parte mais operacional. O que eu vou apresentar, na verdade, é um trabalho em andamento, né? Um trabalho aberto, essa apresentação que eu montei é uma prévia dos estudos para a elaboração da tese de doutorado, que a princípio se intitula Estranha Arquitetura da América Latina, Solano Benítez, Angelo Butti e Smiljan Radic, orientada pelo professor Carlos Eduardo Comas, no programa de pesquisa e pós-graduação da Federal do Rio Grande do Sul. A tese, ela dá continuidade aos estudos que eu iniciei na dissertação de mestrado, que se chamava O Tijolo em Solano Benítez, que foi defendida também no PROPAR e orientada pelo professor Comas em 2016. O referido trabalho de mestrado, então, ele se ocupou de reconhecer e analisar os primeiros 20 anos da trajetória profissional do arquiteto paraguaio Solano Benítez no comando do escritório Gabinete de Arquitetura, que ele atualmente compartilha com a arquiteta Glória Cabral. Entre as questões levantadas nas considerações finais desse trabalho de mestrado, então, interessa especialmente a esse estudo que eu essa prévia de estudo que eu vou apresentar, né, o estudo doutoral, o tópico que diz respeito à desfamiliarização como estratégia projetual. A pesquisa de doutorado, ela pretende expandir a análise acerca da desfamiliarização na obra de Benítez, que teve início no mestrado, e abranger a produção de outros dois arquitetos latino-americanos, também graduados no final da década de 80, e de reconhecida relevância no cenário arquitetônico contemporâneo, o brasileiro Angelo Butti e o chileno Smiljan Radic, partindo da hipótese de que o estranhamento continua sendo uma estratégia de projeto na prática arquitetônica da América Latina pós-década de 90, assim como foi para os seus antecessores modernos. A tese busca, então, mostrar que esses arquitetos, além de questionarem as posições pós-modernas e reivindicarem ativamente a pertinência e a vitalidade da tradição moderna, ainda expandem o repertório de elementos e procedimentos compositivos dos seus precursores. A produção desses três arquitetos, então, ela representa três países com situações particulares no que diz respeito ao cenário arquitetônico do século passado e também do presente. O Paraguai ocupa uma posição periférica, não apareceu nas principais publicações de arquitetura do século XX, como nos mostrou a Fabiana. Os exemplares modernos são escassos e, em grande parte, produzidos por arquitetos estrangeiros ou graduados no exterior, como mostrou o Eduardo, né, na sua apresentação. Já o Brasil é referência na arquitetura moderna do continente, tem exemplares de inegável qualidade e também abundância, figurou com expressividade nas publicações e catálogos da América Latina, sua tradição moderna é consolidada. Já o Chile conta com uma quantidade razoável de obras modernas de referência, que até chegaram a aparecer nesses catálogos de arquitetura latino-americana, mas é, de fato, o cenário arquitetônico atual que desperta o maior interesse da crítica especializada internacional. Pode-se dizer que a sua tradição moderna é emergente. Mesmo em países com contextos sociais, políticos e arquitetônicos distintos, Benítez, Butti e Radic possuem trajetórias profissionais que se aproximam. Nasceram na primeira metade da década de 60, graduaram-se na segunda metade da década de 80, iniciaram a vida profissional nos anos 90 e, já prestes a completarem 50 anos de idade, viram sua produção reconhecida por uma quantidade considerável de publicações nacionais e internacionais. Bom, eu acho que cabe colocar, então, alguns pontos a respeito do estranhamento, né? O que eu quero dizer com a estranha arquitetura da América Latina, né? Quando eu me refiro a estranho, o que eu quero dizer com isso? Segundo o dicionário Hawais, estranho é algo ou alguém esquisito, de caráter extraordinário, excêntrico, que é de fora, estrangeiro, que causa espanto, admiração pela novidade, que foge aos padrões, aos costumes, que desperta a sensação incômoda de estranheza, ou ainda algo misterioso, enigmático, que levanta suspeitas.
Talvez o estudo mais difundido sobre o estranhamento seja feito por Freud em Das Unheimlich, de 1919. Para Freud, Unheimlich relaciona-se ao que é terrível, ao que desperta angústia e horror, mas também é aquela espécie de coisa assustadora que remonta ao que é há muito conhecido, ao bastante familiar. Além de identificar as várias causas para o sentimento de estranheza, Freud definiu Unheimlich não como algo novo ou estranho, propriamente dito, mas algo que é muito familiar à psique que, através do processo de repressão, se alienou dela. Alguns anos antes de Freud, Shilovsky, principal expoente do formalismo russo, usou o termo Ostranieni em seu artigo Artes Techniques, de 1917, para se referir à arte como um procedimento da singularização dos objetos, de obscurecimento da forma, de aumento da dificuldade e a duração da percepção, e que, segundo ele, isso se faria necessário quando as ações tornam-se habituais ou automáticas. Na mesma linha de pensamento de Shklovsky, Brecht descreveu o efeito de alienação, né, que ele chamou de alienation effect, em A Short Organum for the Theatre, de 1948. Ao dissertar a respeito do teatro moderno, Brecht o coloca como responsável por provocar e surpreender seu público através de uma representação que aliena, ou seja, aquela que nos permite reconhecer o seu sujeito, mas ao mesmo tempo faz com que esse pareça estranho. George Kubler, em The Shape of Time, de 62, chama de comportamento inventivo a fuga da rotina e dos costumes aceitos pela sociedade e também associa o gosto em função da familiaridade, afirmando que o prazer diante da forma diminui na medida em que conseguimos reconstituir sua memória total e distinta, ou seja, a familiaridade aumenta o desdém. O perigoso mergulho no desconhecido a que Kubler faz menção lembra a inclinação geral decadentista que, sob a frase de Baudelaire, é preciso chocar a burguesia, tratou de buscar a fuga da realidade cotidiana, causando choque e espanto à classe média burguesa, cujo estilo de vida, considerado monótono, eles desprezavam. No que tange a criação de novidade, sua relação com o passado e a tradição, interessa mencionar aqui Eliot, In Tradition and Individual Talent, de 1919. Eliot refuta a ideia de tradição como uma simples adesão aos caminhos da geração imediatamente anterior, insiste no fato de que o novo é melhor que o repetido e afirma que a conquista do tradicional é um trabalho árduo que envolve, em primeiro lugar, o sentido histórico, que implica a percepção não apenas da caducidade do passado, mas de sua presença. Anthony Vidler, em The Architecture Uncanny, de 1994, considera difícil falar de um estranho arquitetônico nos mesmos termos que um estranho literário ou psicológico. Ele ainda afirma que certamente nenhum edifício, nenhum efeito especial do design pode ter a garantia de provocar uma sensação estranha. Mas, ao mesmo tempo, ele acredita que em cada momento da história da representação do estranho, os edifícios e espaços que atuaram como locais para experiências estranhas foram investidos de características reconhecíveis. Bom, o estranho, o uncanny, o unheimlich, do Freud, é uma mistura peculiar de familiar e não familiar. Pode ser algo familiar, surgindo inesperadamente em um contexto desconhecido, ou algo desconhecido surgindo inesperadamente em um ambiente familiar. Pode ser uma quebra de expectativa, uma mudança brusca de tamanho, um vazio ou uma presença inesperados. Pode manifestar-se por meio do voyeurismo, da ilusão de ótica ou de um efeito surpreendente. O sentimento de estranheza pode surgir a partir de uma analogia, uma figuração, uma referência fora do contexto ou pertencente a um passado radical, não imediato. Pode ser o uso não familiar de materiais tradicionais ou a retomada de um programa aparentemente esquecido ou fora da pauta de prioridades da prática corrente. Também pode ser uma sensação de lembrança de algo, um déjà vu ou um velho conhecido há tempos desaparecido. Bom, para finalizar, para arrematar essa prévia da apresentação, né, desse trabalho em andamento, como um prelúdio das análises de estudo de caso que estão sendo desenvolvidas na pesquisa para a elaboração da tese de doutorado, né, eu vou apontar algumas estratégias de estranhamento que foram preliminarmente reconhecidas em 3 obras residenciais que constam entre as selecionadas para o trabalho doutoral, né, que são essas 3 que eu marquei aqui: a Casa Buifonte do Solano Benítez, a Casa para o Final de Semana em São Paulo do Ângelo Butti e a Casa para o Poema do Ângulo Reto do Ismílio Radeca. Na casa que Benítez desenhou para sua mãe, a família de sua irmã, a opacidade é imperativa e a rugosidade é soberana. As aberturas são estreitos rasgos estrategicamente posicionados para dar aos espaços internos tanto privacidade quanto a justa visão da vizinhança.
As esquadrias parecem colagens de vidros pivotantes, cabos de aço e pouco nenhuma caixilharia, além de engenhosos sistemas de contrapeso com chapas de compensado cru. O tijolo dá forma quase todas as superfícies da casa. Inclinado, compõe a base inferior da laje côncava, que flutua sobre a sala de estar aberta para os jardins. Tijolo também é a matéria-prima dos módulos do Cobogó, que separa o estar das estreitas e extensas rampas que dão acesso ao segundo pavimento, em uma espécie de promenade de inspiração corbusiana. A opção pelo monomaterial reforma a atmosfera interna de penumbra. Os espaços possuem pé direito desproporcionalmente alto e os móveis antigos e sem assinatura inesperadamente preenchem os cômodos da casa de arquiteto premiado. Na casa de final de semana em São Paulo de Butte, o estranhamento começa no programa não usual, um refúgio em meio à metrópole. O volume que abriga os cômodos da casa, uma espécie de vagão de trem descolado das empenas, é mais estreito e comprido que os padrões de tipologias residenciais. Entre os diversos percursos possíveis no sistema de circulação à Piranesi, há dois principais. O primeiro, do visitante ascendente, que simula a rota de São Paulo até a praia, saindo da rua urbana, passando pela mata fechada e chegando ao sol e água fresca. E o segundo, da água descendente, orientado pela força da gravidade, que começa na piscina da cobertura, passa por uma cachoeira e termina no espelho d'água do jardim inferior. A estrutura é tipicamente arrojada para um programa residencial. Apenas dois pontos de apoio sustentam volumes contrabalanceados que fazem desaparecer elementos de conexão e circulação, como escadas e passarelas. Apesar do concreto aparente, a textura final das superfícies é lisa, brilhante, fina e bem acabada. A casa para o poema do ângulo reto é a materialização do castelo para o gigante egoísta de Wilde, que Radick desenhou para si mesmo. As referências à literatura continuam na escolha do nome, em alusão a uma das litografias do poema de Le Corbusier, que serviu de inspiração para a ambiência do refúgio. A casa é quase completamente fechada para o exterior, assumindo que o morador já conhece a paisagem o suficiente e não queira olhá-la com frequência. A natureza é percebida por meio de sinais e sons familiares a quem domina o entorno. No interior, a casa se abre para um jardim que faz aparecer a paisagem natural acima da linha dos olhos. A tipologia de casa-pátio, embora essa não siga o formato regular usual em configurações desse tipo. O volume é um monoambiente, mas cada função tem local determinado para acontecer, mesmo que o mobiliário volante passe a impressão do contrário. O bruto e áspero concreto de fora contrasta com o bem acabado e liso cedro de dentro. Piso, paredes e teto se confundem em planos estruturais inclinados e revestimentos em madeira que ultrapassam os limites verticais e horizontais. Não há, aliás, preocupação com o protagonismo da estrutura, haja visto o pilar branco, cilíndrico, solto no espaço, camuflado entre o mobiliário e as obras de arte. A presença mais inusitada fica por conta da grande escultura em madeira de Marcela Correia, que ocupa grande parte do espaço iluminado pelas duas claraboias em formato de concha do mar ou funil. Bom, por fim, acho que cabe comentar, né, que na minha visão, né, assim como acontece com os iniciantes no estudo das artes, que tendem a preferir expressões explícitas e facilmente compreensíveis, na medida em que se permite esvair os hábitos e preconceitos que impedem a apreciação de procedimentos projetuais menos óbvios, que deixam algo para adivinhar, meditar ou conjeturar, torna-se mais fácil deleitar-se com a estranhamente bela produção de Benítez, Butte e Radick. Obrigada. Obrigado, Suelen, pela estimulante apresentação, também pelo controle do tempo, e nós podemos, então, passar à nossa última apresentação, antes da abertura para o debate. Ela será feita pela Ingrid Quintana. A Ingrid é arquiteta graduada pela Universidade Nacional da Colômbia, com mestrado e especialização na Universidade de Paris e doutorado realizado na nossa FAUSP, atualmente professora na Universidade de Los Andes, dos Los Andes, em Bogotá. E ela nos falará, com o título A Bauhaus Latino-Americana, Revisão Historiográfica Recente, sobre os eventos produzidos no âmbito latino-americano pela comemoração do centenário da Bauhaus, e a partir daí tentando entender qual foi a recepção e a leitura da Bauhaus e suas traduções no nosso âmbito latino-americano. Obrigado, Ingrid, a palavra é sua. Bom dia, Carlos, todos, todas. Muito obrigada pelo convite. Eu começo dizendo que eu, com certeza, vou extrapolar aqueles 10 minutos, então me desculpo.
Vocês estão vendo a minha tela agora? Ainda está carregando, eu acho. Tá bom. E, por enquanto, eu aproveito também para parabenizar os meus colegas pelas excelentes apresentações. E nos próximos minutos eu farei um rápido panorama de alguns trabalhos dedicados à relação entre a Bauhaus e a América Latina, no que diz a respeito da arquitetura, principalmente, porque essa revisão faz parte de um projeto muito maior que tem a ver também com as artes e o design, com o professor César Penha na Colômbia, designer, e a professora Virginia Gutierrez. Então, essa revisão que eu vou fazer será a partir da rede de contatos transatlânticos entre mestres e alunos, dos poucos projetos dessatórios no continente latino-americano e do impacto dos modelos pedagógicos desenvolvidos na mítica escola alemã. Interessa-me problematizar a aproximação dessas narrativas históricas, identificando algumas tendências como a exaltação de figuras e obras canônicas, a noção da influência europeia e as microhistórias focadas em casos isolados ou em panoramas locais. Agora está ouvindo a tela? Ainda não chegou. Sim. Não chegou? Não. Você não quer tentar compartilhar de novo? Vou tentar. E aí? Agora sim. Ok, agora sim. Ótimo. O olhar sobre a América Latina dos historiadores da arte e da arquitetura tem se transformado nas últimas 3 décadas, procurando uma posição decolonial. Essa tendência não exclui as reflexões dedicadas a Bauhaus. De fato, nas últimas décadas, e principalmente na ocasião do centenário da fundação da Bauhaus, em 2019, surgiram narrativas menos apaixonadas do que aquelas impulsadas pelos seus diretores, Walter Gropius e Hannes Maia, através de projetos editoriais e historiográficos. No entanto, as tentativas de mapeamento de uma rede bauhausiana na América Latina apresentam um desequilíbrio ocasionado pela predominância historiográfica de algumas figuras e pelos vazios derivados da inexistência, o difícil acesso à comunicação primária, à documentação, primária relativa aos acontecimentos e atores menos visíveis nas histórias tradicionais. Dos projetos de mapeamento recente, quizás o mais ambicioso é Bauhaus Imaginista, ainda em desenvolvimento. Articulado em 4 eixos, a iniciativa reúne contribuições que examinam a diáspora Bauhaus em múltiplas dimensões, inclusive recentes repercussões na arte e design globais e brasileiros. Vários trabalhos que compõem o projeto focam no fascínio dos Bauhäusler, isto é, os alunos da Bauhaus, por expressões particulares da cultura da nossa região, coincidindo com as linhas curatoriais de grandes exposições que inauguraram as comemorações do centenário. Nelas, os mestres da Bauhaus são descritos como aventureiros em geografias exóticas. Outros pesquisadores no norte global se aprofundaram na relação entre a Bauhaus e nosso subcontinente, motivados pelas particularidades políticas da modernização latino-americana e um processo no qual os Bauhäusler migrantes participaram parcial ou intensamente. Destaca-se o caso mexicano, por conta dos desdobramentos da sua revolução na consolidação de uma modernidade nacionalista. Pelo menos 5 textos da Bauhaus Imaginista foram elaborados por autores do norte global e aprofundaram não apenas na relação de Maia com o México, o país onde ele migrou em 1938, mas na atuação da sua esposa, a designer e tecedora Lena Werner, formada na escola alemã. Em oposição ao lugar de menor destaque conferido a Hannes Maia na historiografia canônica da Bauhaus, o suíço e a sua esposa têm sido alvo de vários trabalhos dedicados à sua fase mexicana no transcorrido do século XXI. O fenômeno foi favorecido pelas comemorações do centenário do nascimento de Maia, em 1989, e deu seus primeiros frutos no México, graças à tese de Patrícia Rivadeneira, de 82. Porém, os estudos mais aprofundados dedicados a Maia no México foram desenvolvidos por Raquel Franke e Georg Leinberger. Desde a sua tese de doutorado de 97, Franklin vem reconstruindo relatos ao redor dos distintos papéis do casal Maia Werner, do Distrito Federal, incluindo sua participação em redes intelectuais antifascistas, suas propostas para a educação pública nas suas respectivas áreas de atuação, o urbanismo e a tecelagem, e sua contribuição como editores e gestores culturais do serviço do Comitê Administrador do Programa Federal de Construção de Escolas, o CAPESE, e o Taller de Gráfica Popular.
Franklin, junto com Suzanne Dussel Peters, também abordou o interesse de Maya pelo folclore mexicano, fomentado pelos seus contatos locais. Por sua vez, Leidenberger tem dirigido seus esforços para a compreensão biográfica da complexa personalidade de Maya e para os motivos do seu desencontro com o contexto mexicano, à luz não apenas do mencionado clima político pós-revolução, contrário a qualquer um que, como o suíço, tivesse contato com Stalin, mas também da sua equivocada leitura das expectativas locais em relação à arquitetura, em contraste ao olfato apurado de Gropius para identificar oportunidades de atuação nas Américas. Tanto Franklin quanto Leidenberger focaram nos projetos urbanos para bairros populares, principalmente na colônia Lomas de Becerra, uma emblemática proposta habitacional que reflete a visão científica dominante na Bauhaus durante a direção de Maya. Tal projeto não fora construído de modo que poderia ser considerado como uma demonstração da desconfortável posição do arquiteto no complexo cenário político mexicano. Recentemente, no seu texto Bauhaus Project in Mexico, Leidenberger evidenciou a tentativa de reconstrução da rede de contatos bauhausianos de Maya durante seu exílio mexicano, através da criação de um álbum com relatos da escola disseminados por Gropius. Apesar do afastamento dos Maya Wegner, dos seus antigos colegas da Bauhaus na sua chegada aos Estados Unidos, é possível que tanto os Albers quanto os Maya Wegner tivessem coincidido em algum momento na Cidade do México, devido aos seus contatos comuns nos currículos intelectuais locais. Lembre-se que, a partir de 1935, o casal Albers fez pelo menos 13 viagens no território mexicano, a maioria delas com breves passagens pela capital. A passagem dos Albers pelo Chile, por Cuba e pelo Peru foi ainda menos documentada, embora compartilhe uma característica poderosa: a realização de versões curtas do curso preliminar que o artista alemão ministrava e aperfeiçoava desde a sua participação na Bauhaus, passando pelo seu período em Black Mountain College e na Universidade de Yale. Daí o valor das pesquisas de Hugo Palmarola e Cristóbal Molina, de 2006 e 2018, que recuperam a visita do artista à Universidade Católica em Santiago, em junho de 1954, para ministrar um curso de composição pura. Molina exalta a figura de Alberto Pivonca, arquiteto, docente e promotor da reforma na Católica, que, no momento da chegada dos Albers, já estava encarregado do curso de composição pura. Caso Pivonca corresponde aos alunos de segunda geração da Bauhaus na América Latina, isto é, aqueles que tiveram contato com os mestres em sequelas da escola alemã nas Américas. Voltarei nesse assunto mais tarde. Interessa aqui mencionar o papel que teve um discípulo direto de Gropius na Universidade de Harvard dentro do processo de assimilação da pedagogia bauhausiana no Chile, Emílio Duarte, que forneceu um romântico relato da atuação do seu mestre na Bauhaus no seu artigo Walter Gropius e el Bauhaus. O texto serviu para argumentar a necessidade de reestruturação do currículo na Católica. Duarte faz parte de uma das revisões mais abrangentes sobre a rede de discípulos latino-americanos de Gropius até agora publicadas, redigida por Joaquim Medina Bambur em 2019. Apesar do esforço de Medina, o papel de vários ex-alunos latino-americanos de Gropius em Harvard e dos projetos arquitetônicos do alemão na Argentina e na Colômbia ainda é pouco explorado na historiografia regional. Apenas existem estudos aprofundados da proposta para a embaixada alemã em Buenos Aires, concebida pelo alemão no final da sua trajetória em colaboração com Amancio Williams, em 68, um encargo caracterizado pelas vicissitudes pessoais evidenciadas na tese de Luiz Müller, de 2018. Outro mestre da Bauhaus que teve uma profícua atuação docente em Harvard e participação em redes profissionais nas Américas, especificamente na Colômbia, foi o húngaro Marcel Breuer. As pesquisas sobre a sua experiência latino-americana são incipientes, e pelo nosso levantamento não existem registros ou pesquisas sobre as suas viagens como palestrante à Cidade do México e Bogotá, nem da sua contratação como consultor para vários projetos na capital colombiana. Em compensação, tem abundantes registros online da participação de Breuer no projeto para o Parador Ariston, em Mar del Plata, Argentina, em 1947, junto aos arquitetos locais Francisco Coire e Eduardo Catalano. Uma possível causa do aparente desinteresse na figura de Breuer, no que tange a sua relação com a América Latina, é sua neutralidade, ou indiferença, política e social ao privilegiar na sua prática explorações técnicas e tipológicas.
Por fim, Mies van der Rohe, terceiro diretor da Bauhaus e protagonista incontestável da história canônica da arquitetura do século XX, ocupa um lugar inédito na recente historiografia latino-americana por conta de dois projetos financiados por um cliente só. Trata-se de dois prédios para a usina de rum Bacardi em Santiago de Cuba, não executado, de 57, e em Tultitlán, no México, de 58. Salvador Lizárraga enfatiza a diferença que a crítica especializada mostrou para o projeto cubano e para o edifício mexicano. Essa invisibilidade dos projetos, explicada parcialmente pelo clima pré-revolucionário em Cuba, ressoa na construção histórica local. Apesar disso, Mies exerceu uma influência poderosa nesse território, acrescentada pelas suas visitas. Nascido no México, recebeu homenagens do Colégio de Arquitetos e, em São Paulo, um espaço exclusivo na 4ª Bienal de Arquitetura de 57. As pesquisas de Ricardo Macedo e Italo Galeazzi, de 2005, debruçaram sobre esse episódio e sobre a concepção de um terceiro projeto miesiano na América Latina, o consulado em São Paulo, o consulado americano. Galeazzi afirma que o interesse geral pela construção e inauguração de Brasília obnulou a atenção que poderia ter levantado uma obra do terceiro ex-diretor da Bauhaus em condições normais. A influência dos mestres da Bauhaus nas Américas foi, por vezes, promovida pelos seus ex-alunos latino-americanos e europeus instalados em diferentes países da região. Outros trabalhos históricos recentes focam na atuação central desses Bauhausler, aqueles que estudaram diretamente na Bauhaus, nos países latino-americanos onde se instalaram, reconhecendo seu trânsito para a Alemanha como uma fase crucial da sua formação, mas não como sinônimo de dogma universal e inamovível. O Chile acolheu um dos casos mais relevantes, o húngaro Thibaut Baina, que, além de estudar em Deza ou com Maia, trasladou-se com o suíço à União Soviética para conformar aquilo denominado por alguns autores como a Brigada Vermelha. A atenção às suas propostas e realizações no Chile, que incluem o mercado de Concepción, tem menor repercussão se comparada à sua trajetória como pedagogo na universidade pública, com uma abordagem científica e cooperativista promovida na Bauhaus de Maia, muito diferente da aproximação da Universidade Católica. A atuação de Baina na reforma pedagógica da Universidade do Chile foi revelada por Daniel Talesnik em 2016, que fez uma cuidadosa reconstrução histórica baseada na troca de correspondência entre Maia e Baina, apontando o escasso enraizamento do húngaro na América do Sul. A personalidade e pensamento de Baina contrastam com a ação de um Bauhausler exiliado no Peru, Paul Linda, discípulo de Gropius em Weimar. Na sua antologia crítica de textos sobre e de Linda, Medina novamente contesta a indicação frequente de Gropius como inimigo da história arquitetórica, isto entre aspas, mediante suas afinidades com Linda, que, por sua vez, apropriou-se do legado material colonial em Lima, produto do seu contato com o círculo da revista El Arquitecto Peruano. Dessa forma, o ex-aluno reforçou a construção de uma memória histórica inaugurada pelas suas viagens de juventude na Espanha. Não sei como está o tempo, mas eu acho que vou pular esse aqui. O mapa das pesquisas em andamento e registros históricos sobre a Bauhaus e América Latina cresce no mesmo ritmo que o espectro da sua reverberação, isto é, na medida que é revisada a recepção e transformação de saberes em gerações mais recentes, nos discípulos dos discípulos, como a Clara Porcet, que era o slide prévio aqui, mas enfim. Porém, a maioria desses estudos ratificam que, na América Latina, a construção de uma historiografia crítica da Bauhaus consiste, principalmente, no desenvolvimento de estudos de caso. A responsabilidade dos historiadores contemporâneos de arquitetura está no julgamento do termo Bauhaus não como um conjunto de biografias patriarcais, mas como uma complexa rede de vínculos transcontinentais estendida no tempo e temperada pelos conflitos ideológicos derivados de desafios socioeconômicos nacionais, expressões vernáculas e trajetórias particulares. Uma rede que contribuiu ao desenvolvimento de um novo mundo material na América Latina. Para encerrar, em Bauhaus Reverberada, que é o projeto que agora estamos desenvolvendo, propomos três possíveis linhas transversais para examinar essa passagem híbrida, para além da identificação de semelhanças e gestos plásticos. A busca de uma nova visão, isto é, de um princípio de objetividade científica e vontade de abstração. Em segundo lugar, o projeto coletivo de modernização da imagem urbana
e a transformação dos entornos domésticos mediante uma nova cultura de consumo vinculado à oferta da indústria. Alguns produtos dessa nossa proposta já estão disponíveis na nossa plataforma digital, Balcão Reverberada, vocês têm aí o link, e são as linhas curatoriais da exposição presencial que inauguraremos em abril deste ano. Muito obrigada. Obrigado, Ingrid. Apesar do seu aviso, você também se manteve no nosso tempo. Sério? Estimulado, pouquinho. Sim, mas muito bem, eu quero agradecer muito a todas as apresentações, todas elas certamente estimulantes. Acho que a partir de agora nós podemos começar a receber perguntas ou observações, inicialmente pelo nosso chat. E eu queria fazer uma transição para passar a palavra aos nossos as pessoas que estão nos acompanhando, chamando a atenção para o fato de que há alguns fios condutores nesse conjunto de apresentações tão diversas entre si, tanto pelo objeto quanto pela periodização, quanto, obviamente, pelos enfoques pessoais. Mas acho que tivemos uma trajetória, um trajeto bastante interessante com a Fabiana desde o início, nos chamando a atenção para o fato de que a América Latina é em si um construto intelectual, um construto político, e que, portanto, falar em arquitetura latino-americana também paga essa condição, com as várias diferentes formas de leitura que a gente poderia resumir nesse trajeto de 55 a 2015 como a transição entre o esforço de afirmação de uma arquitetura latino-americana, portanto, a expressão de algum nível de identidade essencial, para a ideia de uma arquitetura na América Latina, com todas as diversidades que isso significa. Na apresentação, na sequência do Michel, nos chama a atenção para uma dimensão importante, que é precisamente o fato de que esse processo de construção da ideia de América Latina, obviamente, não é um processo que se dá apenas e tão somente no âmbito da arquitetura, é um processo geral, e nós temos alguns personagens brasileiros que têm um papel bastante relevante nessa discussão. Darcy Ribeiro é um deles, e eu chamo a atenção para o fato de que em 1970, em meados dos anos 70, há uma iniciativa da Unesco, via editorial Siglo XXI, de publicação de duas coletâneas bastante interessantes, uma que se chama América Latina em Sus Artes, onde a questão da relação identidade-modernidade é bem bastante trabalhada, e outra que é a arquitetura, América Latina em sua arquitetura. Curiosamente, quem é chamado para escrever a introdução do volume sobre América Latina em sua arquitetura é precisamente Darcy Ribeiro, uma magnífica introdução em que dá uma contribuição extraordinária para pensar o que seria a unidade e a diversidade da América Latina a partir de uma perspectiva antropológica. E, ao mesmo tempo, Michel nos chama a atenção extremamente importante para o fato de que Darcy é devedor, é legatário de uma tradição que remonta a Anísio e seus companheiros da Escola Nova, e que é fundamental, talvez, mais do que nunca, resgatar neste momento particular que nós estamos atravessando no Brasil. E é, fundamentalmente, a ideia de que a escola... E Savassandir, para eles, a escola é a escola pública, necessariamente, é a escola pública porque ela é compreendida não como um espaço, não como um local, um mecanismo, um aparato de Estado onde se aprendem certas habilidades específicas,
alfabetização, matemática, etc., mas como espaço privilegiado pela construção, pela criação do cidadão, integral do cidadão. Nesse sentido, recuperar hoje a contribuição de Anísio ou Darcy tem muito mais do que uma dimensão simplesmente historiográfica, tem a dimensão de um lembrete fundamental para a compreensão e enfrentamento das nossas condições no presente. O Eduardo nos traz um dado importante, que é, ao pensar o reconhecimento de uma arquitetura contemporânea, no Paraguai, chamar a atenção para as dificuldades da extensão para o âmbito cultural, por extensão para o âmbito da arquitetura, de noções como periferia ou subalternidade. É algo que, para nós e para pensar a América Latina, é cada vez mais importante reconhecer a distinção necessária entre uma condição periférica em termos políticos e econômicos e a ideia de periferia ou de subalternidade em termos culturais e arquitetônicos. Talvez a Rússia, no começo do século XX, fosse periférica, mas isso não, ou subalterna ao sistema econômico internacional, mas isso não significa que Malevich o fosse, ou Kandinsky. Assim como, se pensamos os anos 60, é evidente que Niemeyer não era periférico a nada, assim como João Gilberto também não, e acho que é extremamente importante termos clareza sempre de que isso não se refere apenas e tão somente a momentos excepcionais da história da cultura ou da arquitetura, e nesse sentido a recuperação da produção recente da arquitetura paraguaia contemporânea é bastante importante. E a Suelen nos mostra como, a partir da obra de três autores, acho que no trabalho da Suelen há duas dimensões que me parecem muito interessantes. A primeira é que, a partir de obras e trajetórias tão distintas, se pode encontrar ainda, com uma enorme atualidade, com uma enorme vigência, uma resposta claramente moderna a um problema colocado desde o começo do século XX, ou seja, no âmbito da modernidade. A ideia do estranhamento, que tanto pode ser pensado na literatura ou no teatro, como Suelen tão bem, brilhantemente nos expôs, é uma questão central também para a arquitetura, desde a sua constituição enquanto arquitetura moderna. Os pensadores da passagem do século XIX para o século XX, vários, mas entre eles podemos resgatar Simmel, chamam a atenção para o fato de que uma das condições contraditórias, em certa medida trágicas, das novas sociedades e, sobretudo, do novo locus urbano, as grandes cidades, as metrópoles, é a necessidade de uma reação de defesa fisiológica mesmo ao que Simmel caracteriza como uma condição de uma hipertrofia dos estímulos sensoriais. As cidades são muito barulhentas, elas cheiram mal, elas, enfim, são marcadas, imagine isso hoje em dia, né, por uma quantidade brutal de estímulos sensoriais, de estímulos visuais, frente aos quais, se o nosso próprio corpo não criasse reações de defesa, o nosso cérebro fritaria com a quantidade brutal de estímulos. Isso gerava o que naquele momento se chamava de percepção distraída e, portanto, uma enorme questão, um enorme desafio para os artistas ou arquitetos modernos. Né? O que significa continuar compondo no momento em que as pessoas são cada vez mais surdas? O que significa fazer arquitetura num momento em que a percepção distraída se impõe, que as pessoas andam pela cidade sem prestar atenção. Então, a questão do estranhamento e da maneira como ele pode ser pensado por diferentes estratégias projetuais nos traz essa ideia tão importante de termos uma geração de arquitetos
hoje produzindo, que curiosamente estão localizados muito próximo, né, do ponto de vista de faixa etária, nasceram na meados dos anos 60, portanto estão hoje numa condição de maturidade e percebem claramente o moderno como uma tradição e não como um peso. Acho que essa é uma dimensão importante do que foi recuperado. E, por fim, a Ingrid nos chama a atenção, nos coloca, eu acompanhei com muita atenção a tua apresentação, Ingrid, e fiquei aqui me perguntando por quê. Porque, face a todas, pese a todas essas presenças, a presença da Bauhaus na constituição de uma cultura arquitetônica no âmbito da América Latina é, como você bem mostrou, ainda do ponto de vista historiográfico, tão pouco trabalhada, tão frágil como você nos mostra. Sim, são bastante recentes os trabalhos do Joaquim Medina, os trabalhos do Salvador. Eu fiquei com uma dúvida pontual, não sei por que você não fez referência ao trabalho pioneiro, até onde eu sei, de Gorelick Kivierno, A Sombra das Vanguardas, Hans Mayer, no México. Mas a questão fundamental que você, que a tua fala me provocou, foi tentar pensar por que tão pouca ênfase sobre a contribuição da Bauhaus em contrapartida a um peso quase sempre esmagador, talvez, da presença de Corbusier. Fiquei me perguntando, talvez, Ingrid, você pudesse comentar isso, se de alguma maneira a presença da Bauhaus na América Latina não estivesse muito condicionada pelo fato de que ela se dá, sobretudo no pós-guerra, via Estados Unidos. Embora, no caso do Corbusier, isso em parte ocorra também via Sertes e Wiener, Corbusier continua tendo uma presença direta nos nossos países. Então, muitíssimo obrigado por essas apresentações. E, além de questões específicas, eu queria, antes de ver se já temos alguma questão da nossa distinta e querida plateia, colocar todo um primeiro desafio. O primeiro desafio que é tentar pensar como e por que chegamos a essa situação que o trabalho de vocês está ajudando a superar, ou seja, uma dificuldade de reconhecimento no âmbito da cultura arquitetônica brasileira da importância, da nossa inserção enquanto integrantes desse construto social e político que é a América Latina. Dois, do reconhecimento de que essa arquitetura de extrema importância, de extrema qualidade, em alguns casos, constitui o nosso repertório, o nosso referencial comum. Sempre me intrigou, pessoalmente, por que no âmbito da arquitetura estivemos tão de costas, da arquitetura e da historiografia da arquitetura, estivemos tão de costas para o lado hispano da América Latina. Já comentei em outras oportunidades, a diferença da língua, que normalmente é apresentada como uma primeira explicação para essa dificuldade, ela definitivamente não me convence, porque é curioso que, se pensarmos onde ela poderia ser um obstáculo maior, no caso da literatura, nós temos o contrário, nós temos permanentes intentos de aproximação. Antônio Cândido e Angel Rama, ou João Cabral e a criação da escola, da Revista do Brasil na Espanha, há sempre um projeto de constituição e de reconhecimento de uma identidade cultural, não no nível da essência, enquanto que na arquitetura, onde supostamente a linguagem verbal é menos decisiva, porque a linguagem da arquitetura é outra e não encontra essas barreiras, parece que
houve uma enorme dificuldade de aproximação, dificuldade que, repito, como eu disse no início, acho que começou a ser superada nos anos 90, a partir daí, e, sobretudo, é superada por vocês, pela geração de vocês agora, tanto em termos de pesquisa, quanto se a gente pensa na geração dos arquitetos apresentados pela Suellen, também na produção de arquitetura. Estes arquitetos aí de nascidos na metade dos anos 60, hoje têm a tranquilidade de trabalhar as suas referências internacionais e se reconhecerem não como arquitetos latino-americanos, no sentido essencialista, mas como arquitetos contemporâneos que lidam perfeitamente bem tanto com as suas tradições nacionais como com as condições da América Latina e as referências internacionais contemporâneas, que é, enfim, o material com que todos os arquitetos trabalham. Então, deixa eu ver aqui. Isabela, acho que não recebemos ainda nenhuma pergunta. Pelo não, chat. Não recebemos. Então, não recebemos, professor. Eu queria passar uma primeira rodada de... Eu queria propor que, se na medida em que cheguem perguntas, a gente possa agrupá-las em duas ou três, e queria de imediato fazer uma primeira passada de devolução da palavra para os nossos autores, para comentarem a sua vontade, tanto as outras exposições e a inserção nessa nossa sessão, quanto essas questões que eu comentei agora. Acho que numa primeira rodada a gente poderia seguir a mesma ordem, começar pela Fabiana, depois passar para o Michel, para os seus comentários que queiram fazer, tanto sobre o conjunto das apresentações, quanto sobre as questões agora levantadas. Pode ser assim? Fabi? Bom, queria agradecer os comentários, a apresentação dos colegas, acho que os trabalhos fizeram, apesar das, enfim, diferenças, né, das particularidades de cada trabalho, acho que eles conversaram, acho que a ordem proposta pelo Carlos fez bastante sentido. Eu vou comentar a questão, enfim, não tenho respostas, na verdade, mas essa a questão colocada, Carlos, por você, de porque o Brasil, né, qual a dificuldade do Brasil se ver nesse conjunto da América Latina, foi uma questão, sobretudo no capítulo 1 da minha pesquisa, enfim, então, eu mapeei alguns argumentos, não só esse clássico da língua, né, a diferença de língua, que também não me convence, mas também tem argumentos que levantam a questão da geografia, que o Brasil é todo voltado para o litoral e fechado, enfim, em si mesmo, que também não me convence muito. Talvez eu tenha entendido um pouco melhor a questão quando, pelo percurso que eu fiz analisando as relações diplomáticas, né, da América Latina com os Estados Unidos, que é onde os meus objetos de pesquisa foram produzidos. Gente, só um pouquinho, peraí. Desculpas, imprevisibilidade da atual situação. E que, então, na verdade, pelas relações diplomáticas com os Estados Unidos, muitas vezes o Brasil tentou assumir uma posição de liderança do grupo, e talvez por isso, enfim, por questões de disputas políticas, né, pelo Brasil ter essa postura de querer liderar o bloco, isso entrava em conflito. Acho que isso também, para mim, ela explica um pouco, não me convence totalmente,
enfim, talvez pela minha geração, pelo meu percurso, né, de ter começado a graduação na Federal do Rio Grande do Sul, que tinham muitos alunos, né, do Cone Sul, depois ter ido para São Carlos e que eu tinha meus colegas de vários países da América Latina, Panamá, Paraguai, enfim, uma infinidade, Peru. Então, para mim, isso não, também não consigo compreender, na verdade. Porque eu acho que que a produção, não só em todas as artes, né, literatura, enfim, história, mas sobretudo na arquitetura, que é o nosso campo disciplinar, para mim a produção, eu sempre tive um interesse e sempre para mim eram as principais referências. Então, enfim, não sei se eu tenho muito a acrescentar nessa questão. Obrigado, Michel? Fabinho. Michel? Oi, Carlos. Queria agradecer mais uma vez a participação, né, esse diálogo aqui. Sobre essa questão que você levantou, eu vou me ater a ela, colocando alguns indícios que estão certamente no, no me orientando no, nesse trabalho de pesquisa do doutorado. E eu acho que tem a ver, né, tem relações, essa digamos, desarticulação entre os países da América Latina. Eu tributo um tanto disso a esse referencial histórico metropolitano, né? Essa polarização que a Europa, depois os Estados Unidos vão exercer, e isso não só no campo econômico, mas também no campo teórico e epistemológico, que é o que a gente tentou tratar, acho que em diversas falas aqui. E a lembrança que você trouxe da introdução do Darcy à publicação da Unesco, né, da América Latina em sua arquitetura. Acho que ela é muito simbólica, talvez a gente possa ter esse referencial aqui para encerrar, de como esse esforço de interpretação da formação dos povos e esse entendimento dessa condição de subdesenvolvimento pode ser realmente um elemento de conexão, de ligação, desde essa consciência, né, de subdesenvolvimento, de como esse bloco. Dentro das suas diferenças, mas nessas aproximações pode se colocar na construção de uma agenda comum. Então, essa introdução que o Darcy fez para essa publicação, ela traz um pouco esse resumo da formação dos povos americanos e das condições de desenvolvimento desigual, que acho que ajudam a pontuar, né, lançar um pouco de luz nesse caminho de encontrar esses pontos em comum. E essa condição em relação ao centro nos aproxima. Então, também não tenho resposta, mas tenho essa questão orientando aí a investigação sobre o Darcy, esse diálogo com a arquitetura. Obrigado mais uma vez. Obrigado, Michel. Bom, sempre achei, Professor, continuo. Oi, tem uma pergunta temos aqui. uma pergunta aqui. Sim, eu já vi, já. Obrigado. Mas só comentar, Michel, eu sempre estive convencido que a pesquisa se move porque a gente tem perguntas e não respostas. Então, o fundamental também é atualizarmos as nossas perguntas. E, nesse sentido, a Nilce nos perguntava o seguinte: pelas próprias apresentações, poderíamos dizer que as costas, entre aspas, do Brasil para a América Latina estão mais na pesquisa e na historiografia do que propriamente na questão da produção da arquitetura em si? É uma pergunta da Nilce. E o Nivaldo, aproveito para agradecer a presença do nosso sempre presidente, uma provocação, Nivaldo Andrade. Seria a América Latina uma construção cultural externa à própria região, como alertou Eduardo Said em relação ao orientalismo? Então, essas duas questões, tanto a da Nilce quanto a do Nivaldo, ficam também aí abertas para o Edu, para a Suelen, para a Ingrid. E eu queria fazer uma pergunta, antes de passar a palavra para o Edu, perguntar para a Isabela e para a Tainara, que estão aqui, e agradeço o no nosso apoio.
Como coordenador, eu recebi uma orientação por e-mail de que a gente teria que encerrar estritamente às 11 horas, porque há toda a questão do calendário. Considerando que a gente começou com atraso, etc., é possível estender alguns minutos ou teríamos que fechar mesmo, porque são 10h59? Vocês sabem dizer? Bom, eu acredito que é possível. Sim, nós fomos orientados para conduzir de forma que acabasse até às 11 horas. Mas eu acho assim que se ninguém tiver alguma atividade para participar agora e quiser continuar, não tem problema algum. Tá. Obrigado, Isabela e Tainara. Então, vamos lá na sequência. Eduardo, a palavra é sua. Obrigado. Eu achei que eu fosse escapar da resposta pelo tempo, não deu certo. Não. Puxei teu tapete. Eu no desenvolvimento do trabalho do mestrado, eu fiquei pensando muito sobre essas questões. Eu acho que quando eu comecei em 2014, Solano Benites tinha algumas revistas, mas ninguém falava muito sobre Paraguai, pelo menos era a impressão que eu tinha, não sei se a Suelen vai concordar comigo. E o que me chamou muito a atenção, e daí relacionando com seu questionamento sobre subalternidade, sobre periferia, é o que eu fui aprender só muito tempo depois com o Lierno sobre o ponto de vista, né? Periferia e subalterno para quem? Né? Porque o Brasil, enquanto a gente aprende que o Brasil estava nessa política da boa vizinhança com os Estados Unidos e que a exposição do MoMA e essa conjuntura que a Fabiana apresenta para a gente, ele tentava fazer a mesma coisa com os vizinhos, né? E a mesma aproximação. E eu lembro de, na faculdade, eu ouvi que o RID, um arquiteto carioca, constrói uma escola em Assunção, mas ninguém discute como é que essa escola chegou lá, né? Qual que é a construção política e cultural que acontece em volta disso para falar assim, temos uma escola, um colégio experimental Paraguai-Brasil, né? Então, eu acho que, como todos, eu tenho mais dúvidas do que respostas, né? mais dúvidas do que certeza, sempre, mas... não sei, ser bem sincero, não sei. Tentando responder um pouco a Nilce, pelo menos nessa construção social que envolve o Solano, né, ele conheceu os brasileiros, o Ângelo Butti, o Álvaro Puntone, esse grupo paulista, na metade dos anos 90, e mantém contato desde então, né, com esses arquitetos, são amigos, assim, se frequentam. E talvez oficialmente, olhar para o Paraguai, olhar para o Solano, só tenha acontecido a partir de 2000, 2001, com a premiação do Paulo Mendes da Rocha pela Pinacoteca do Estado, porque daí o Solano fica em segundo lugar, o Paulo Mendes fala assim, quem é esse? Né? Vou para Assunção para conhecer. Então, eu não sei explicar por que a gente olha mais além mar do que além rio, né? mas acho que pelo menos desde que eu comecei a pesquisa, eu não sei dizer se é o contato com o tema ou se é o próprio campo que vem se abrindo, tem sido cada vez mais discutido isso, tem sido cada vez mais disciplinas em cursos de pós-graduação, cada vez mais publicações e mais gente discutindo essa produção latino-americana contemporânea, pelo menos é a minha impressão. Obrigado, Edu. Suelen, com a óbvia observação de que o que eu disse talvez tenha muito um peso carioca e paulista, mas, enfim, evidentemente o Rio Grande do Sul tem uma relação distinta, né? Enfim, há uma tradição, para homenagear meu amigo Comas, e teu orientador, da arquitetura cisplatina, mas, enfim, eu acho que isso mantém a questão. Eu acho que tem, talvez assim, a título pessoal, quando eu estava na universidade, eu acho que talvez o Propar tenha uma relação
mais estreita, assim, em termos de pesquisa com a América Latina, né? Não sei dizer em relação aos outros programas, mas muita gente no Propar pesquisa América Latina. Então, para mim, isso foi um caminho mais natural, assim. Mas durante a graduação, isso não aconteceu. Existiu uma lacuna de ensino da arquitetura latino-americana, né? A gente estudava bastante, enfim, Europa, Brasil, evidentemente, mas a América Latina não se falava muito a respeito, né? E aí, quando eu fui fazer o estágio docente, agora no doutorado, a professora Cláudia Cabral, né, do Propar, ela montou uma disciplina eletiva de arquitetura, história da arquitetura na América Latina, né, para preencher um pouco essa lacuna que existia, assim, na nossa faculdade, na faculdade onde eu me graduei, em relação a olhar para a arquitetura da América Latina com os mesmos olhos ou com a mesma intensidade com que a gente olhava para as outras arquiteturas, assim. Então, eu acho que, em termos de pós-graduação, e foi só na pós-graduação que eu tive, de fato, contato com essa, com o estudo dessa arquitetura fora do Brasil, digamos assim, como, né, o Brasil também faz parte da América Latina, mas, em todo caso, a gente não olhava para os países vizinhos, assim, só olhava para o Brasil ou para a Europa, né? Então, eu acho que na pós-graduação, pelo menos no Propar, essa lacuna não existe, assim. Mas em termos de arquitetura, eu concordo com a professora Nilce, eu achei interessante a pergunta, porque a sensação que eu tenho é que essa distância, ela vem diminuindo, assim, eu acho que muito, talvez pelas bienais, Bienal Ibero-Americana, Quito, Buenos Aires, enfim, eu acho que os arquitetos que têm uma produção e que costumam participar desse tipo de eventos se conectam nesses, enfim, né, nas bienais. Eu acho que também o aumento de publicações, assim, de relevância, por exemplo, o Croques, ou a 2G, ou a AV, essas revistas, assim, de alcance internacional, elas publicaram bastante coisa na América Latina e isso acabou chegando para a nossa geração. Eu tenho essa impressão, assim, de que através dessas publicações, pelo menos a minha geração, teve mais contato com essa arquitetura da América Latina que talvez para as gerações anteriores tivesse um pouco mais, enfim, descolada, assim, né? Essa é a percepção que eu tenho, pelo menos, uma percepção mais pessoal, assim. Agora, não sei dizer quais são as razões para que isso tenha acontecido, assim, só um testemunho mais, enfim, pessoal. Obrigado, Suelen. Então, passamos. Ingrid, que pode comentar isso olhando desde fora. Sim, bom, eu acho que eu não posso responder, mesmo pelo fato de eu pertencer à parte hispânica, mas é muito curioso, eu ficava muito curiosa quando fui estudar no Brasil, que em vários cursos, congressos, mesmo oficinas com colegas, sempre se falava os meus colegas brasileiros falavam, aí os latino-americanos lá, como se não fossem parte. E eu cheguei lá no Brasil muito, quizá, ingênua, porque eu pensei que eu ia ser tudo fácil, porque era América Latina, mas eu me senti ainda mais estranha do que quando eu fui morar para Paris. Eu senti que era um continente diferente. Eu acho que a chave está nesse conceito mesmo de pensar o Brasil como continente. Sobre a sua primeira pergunta, por que eu não fiz menção do estudo pioneiro de Gorelick e Ilierno, da Bauhaus, a Fabiana conhece a versão longa desse texto, que é uma redenção de um capítulo do livro que eu estou escrevendo para o livro que a gente vai editar com Bauhaus Reverberada. Então, é um universo enorme de documentos, e Lierno e Gorelick estão lá, mas eu falo neles como experiência primeira. Eles principalmente fazem uma crítica a Patrícia Rivadeneira, que faz o primeiro grande estudo sobre Hannes Maia. Mas eu acho que essa abordagem já foi ultrapassada por Georg Leidenberger. E por isso que eu preferi aqui falar em Leidenberger do que no trabalho deles, que ainda nos anos, final dos anos 90, 80, se não me engano. E essa questão de por que não tem estudos tão fracos ainda sobre a relação Bauhaus e América Latina, eu acho que eu mais ou menos consegui mostrar que tem muitos estudos
acho que o que eu mostrei não é nem o 20% do que a gente tem levantado, mas é estudos isolados, estudos de casos, estudos que reflexionam sobre a influência, e sempre se fala em influência e não em diálogo, né? Entre X país e o Bauhaus, ou personagem como, sei lá, Gropius. Mas esse entendimento de um projeto chamado Bauhaus e como tem uma circulação de ideias com a América Latina não existe ainda ou apenas está se constituindo, porque mesmo para os historiadores da arquitetura é difícil entender o que é a Bauhaus, que não é apenas uma escola, é uma rede de relações, mas também com muito conflito interno e com muito conflito que tem a ver com questões políticas dentro das diferentes épocas da Bauhaus, e não tem apenas a ver com os diferentes diretores que houve. Por exemplo, a presença de Johannes Itten, que foi o primeiro professor do curso básico, do Vorkurs, foi fundamental para entender essas tensões que existiam da Alemanha entre Gropius e um certo grupo da Bauhaus, e elas foram importadas para os Estados Unidos. Mas em relação ao Corbusier, naturalmente, o Corbusier tinha um projeto unitário expansivo, enquanto a Bauhaus tinha essa dispersão que também tinha a ver com a condição judaica de alguns dos seus protagonistas, no caso Marcel Breuer, e houve uma rejeição por essa condição alemã, digamos, por essas tensões ainda no pós-guerra. E, bom, aqui está a Daniela Ortiz dos Santos, nós vamos apresentar com ela um paper no NCIH falando nessa condição, mas em outro caso específico, que é Max Chetton, no México, e Leopoldo Rotter, na Colômbia. Mas eu acho que, principalmente, esse é o problema mais importante na historiografia da Bauhaus, entender que o conflito para entendê-la começa lá, na Alemanha. E, por fim, eu vou tentar responder a pergunta do Nivaldo, que é bem pertinente, e eu estava pensando que é verdade que a América Latina, acho que todos nós sabemos isso, é uma invenção que vem de fora, que é europeia mesmo, mas que é uma construção contínua e que teve muita força na década de 80 também, como, não sei se é como uma realidade, mas como uma ficção, pode ser falado assim, eu acho, para sustentar uma série de discursos também. Eu fiz um paper sobre isso, apresentei no ESH de 2019, já há 2 anos, e posso compartilhar com vocês, mas eu acho que tem sim das duas coisas, invenção importada, mas também construção. E, finalmente, é uma construção global, que entra nesses discursos de periferia, de orientalismos, que são tão fortes agora na historiografia. Muito bem, obrigado, Ingrid. São 11 horas e 12 minutos. Eu queria só, muito rapidamente, comentar que acho que muito mais importante do que oferecer respostas imediatas para questões como a que eu coloquei aqui é mantê-la como um elemento de estímulo da pesquisa. E acho que nos perguntar o porquê dessa dificuldade é uma maneira interessante de pensarmos e construirmos e trabalharmos em estratégias para superar essa dificuldade. Quer dizer, não se trata de uma mera curiosidade neutra sobre o passado. Por que não fizemos? Ou quais foram as dificuldades para que fizéssemos? Entender as dificuldades para que fizéssemos é fundamentalmente uma forma de nos habilitar a superar essas dificuldades. Então, há um debate muito interessante que está se travando aqui no chat, e em relação à provocação que a Nilce fez ao Nivaldo. Enfim, Sir. Quem? Oi? É a Tainara, a apoiadora. Só uma coisa, eu estou conversando com o apoio técnico e ele pediu para a gente agilizar um pouco, porque okay. A gente passou do tempo, mas nem tanto. Tá bom. Então, vamos lá, vamos fechar. Só lembrando, em relação a essa história de quem é, que afinal de contas, se a América Latina é um construto, qual foi o autor do construto a Europa, se foram os próprios europeus ou não, eu lembro, estou lembrando aqui do Ronaldo Brito,
que além de excelente crítico, poeta menos conhecido e grande frasista, mas sempre nos lembrava de que na Europa não existem europeus, né? Existem portugueses, espanhóis, franceses, ingleses, alemães, italianos. Europeus somos nós. Então, de certa maneira, a Europa é um construto nosso e não deles, pelo menos na visão interessante, simpática e divertida do Ronaldo Brito. E acho só, queria terminar dizendo o seguinte, acho que é importante resgatar, Nilce, que certamente hoje essa questão da produção está colocada, mas, de novo, acho que nos tempos recentes também é preciso pensar essa inter-relação entre os ambientes e os processos de circulação intelectuais e a questão política. Quer dizer, não dá também, a meu juízo, para ignorar que nós temos, na primeira década deste século, uma emergência da ideia necessária de uma relação sul-sul, em termos globais, uma emergência, um reforço da perspectiva da criação de âmbitos de integração dentro da América Latina, o Mercosul é um deles, o Unasul é outro. Lembrar que, num certo momento, se discutia a possibilidade de passar a ter credenciamento de profissões, né? Um mútuo reconhecimento de profissões no âmbito do Mercosul. Primeiro era a medicina e a perspectiva, isso não foi à frente, como sabemos, a perspectiva era que a arquitetura fosse a segunda profissão a passar por esse processo. Então, estamos ainda nas idas e vindas desse processo de integração, que esperemos que a gente consiga retomar em algum momento, quando conseguirmos retomar uma perspectiva de civilidade mínima no nosso país e no nosso planeta. É bom saber que acabou o tempo e ainda teríamos muita vontade e muito a discutir. Então, eu agradeço muito a apresentação dos nossos autores, agradeço muito o convite que me honrou para moderar esta sessão, a presença de todos, e os convido a continuar fruindo deste nosso evento, por mais que as dificuldades sejam enormes, porque ele é uma demonstração da vitalidade da área de arquitetura e urbanismo. Parabéns ao Ricardo, a toda a equipe de Brasília. Muito obrigado a Isabela e a Tainara pelo apoio aqui, pela paciência com essa nossa estouradinha de tempo. Beijos a todos, máscara, álcool gel, distanciamento social e muita solidariedade.